todos que entram na gruta tocam o sino. Aí eu não podia deixar de fazer a minha parte. Um hotel palace, vamos dizer assim. E aí tinha uns barquinhos na lagoa para as pessoas se divertirem. Com o tempo se tornou aberto ao público e veio a ser esse jardim botânico maravilhoso que vocês estão conhecendo conosco. Essas carpas ornamentais surgiram por mutação genética no Japão. Vivem até 100 anos e são símbolos de prosperidade, longevidade e fertilidade. Executado na África do Sul pela Fai Art e pertence agora à Fundação Berardo. Ele tem 5,34 metros de altura, pesa 555 quilos e foi considerado pelo Guinness Book de 1992 como o vaso mais alto do mundo. Do século XV, que envolve a arquitetura, os traços da arte manuelina. Essa arte manuelina nada mais é do que a mistura da arte gótica, da arquitetura gótica, com os itens marítimos. Então você vai observar e encontrar designs, desenhos como concha, rede, gárgulas, mofos marinhos e também sereias. É muito importante estar observando que a cruz também aparece dentro desse cenário. Japonês.
Olha que demais!